O Diógenes Lopes, que é o diretor da AGES, vai contar um pouquinho como que foi a iniciativa de trabalhar com os presentes das crianças. Conta pra gente. Então foi uma iniciativa, né, que partiu de alguns professores da instituição, foi passado os alunos, né, que rapidamente abraçaram a iniciativa, né. Então, de antemão, eu queria agradecer você, aluno da AGES, né, que participou desse evento, que está vendo esse sorriso gostoso na face, né, dessas crianças. Então, você é o precursor disso, você fez isso, né? Então, parabéns. Eu acho que isso muito vem a calhar com a forma de educação que a gente sempre vem buscar, né? Aliar a teoria, a prática e essa questão da socialização e o respeito com o próximo. Apenas os alunos participaram da recolha ali das cartinhas ou outras pessoas também? 90%, 99% foi eles, né? Então aí teve os colaboradores, né, que também participou. Então também queria agradecer aqui o professor Glauco, que está aqui hoje, professora Daniele, que não pôde vir, e o restante do administrativo, né, que também ajudou muito aí nessa empreitada. E aí um dia eu estava conversando com o Diógenes de fazer uma campanha de arrecadação de alimentos. E aí a gente pensou, vamos fazer diferente, né? Todo mundo faz a arrecadação de alimentos, vamos fazer de brinquedos, né? E aí a gente conversou com os nossos professores, né? E aí partiu essa ideia de fazer o Natal solidário, né, envolver nossa comunidade acadêmica para fazer a doação de brinquedos. E os pedidos das crianças foram, na maioria dos casos, atendidos? Vocês conseguiram atender esses pedidos, esses desejos? Sim, né, veio pedidos desde brinquedos mais simples, como até chocolate e outras coisas, né? Então a gente conseguiu atingir na maioria dos pedidos, né? Tinha criança que pedia 5 ou 6 brinquedos, a gente dava dentro da nossa possibilidade dos alunos, né? E cada cartinha foi direcionada para o aluno, para ele depois levar o presente lá para a gente na AGES. Este é o primeiro ano do projeto? Esse é o primeiro ano, em grande, né, em maior número. No início da faculdade foi feito um projeto semelhante a esse, mas esse foi o projeto que teve mais de 90 crianças assistidas. E vocês pretendem repetir no ano que vem? Com toda certeza, isso vai virar uma tradição na nossa instituição a partir desse ano. Nós fizemos a proposta na sala, né, para a criança escrever a cartinha para o Papai Noel. Aí o pessoal da AGES vieram aqui e atenderam esse pedido. Então hoje a criança está recebendo do Papai Noel aquele pedido que ele fez na cartinha. Estamos aqui com o Miguel. Miguel, você tem quantos anos? 6. E você, o que você pediu na cartinha? Eu pedi um carrinho de controle remoto, um avião de controle remoto, um carrinho de controle remoto e um carrinho. E você foi atendido? Sim. E você tá feliz? Muito feliz? Sim. Estamos aqui com a Luísa Maiara. Quantos anos que você tem? 10. 10 anos. E você pediu o que nessa cartinha? Eu tô curiosa pra saber. Eu pedi uma boneca, eu pedi uma bolsa e roupa. E você tá ansiosa pra ver o que foi atendido no seu pedido? Sim. Estamos aqui com a? Manuele. Manuele, quantos anos que você tem? 11. E o que você pediu na cartinha pro Papai Noel? Eu pedi uma boneca, um kit de material escolar. Você quer ficar com material escolar bem legal pra 2022? Sim. Estamos aqui com o? Matheus. O Matheus, ele tem 8 anos e eu tô curiosa pra saber o que ele pediu na cartinha pro Papai Noel. Eu pedi uma bola, e um carrinho de controle. E você tá ansioso pra ver o que você vai ganhar? Sim.